Paródia Gospel apresenta... Na hora do vamos ver, quem defende você é o PT. O governo Lula quer pegar parte do seguro-desemprego dos trabalhadores e do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço para ajustar o orçamento público. A estratégia inclui usar parte da multa de 40% do FGTS devida ao funcionário demitido sem justa causa como uma forma de financiar o seguro-desemprego. Vote no PT. Na mudança, que tem sido avaliada pelo governo federal, a ideia seria usar a multa sobre o FGTS para reduzir o valor do seguro-desemprego. Dessa maneira, o valor total dos repasses feitos pelas empresas para quitar os 40% da multa faria com que, por exemplo, o número de parcelas do seguro-desemprego caísse. Assim, quanto mais alta a multa, menor seria o valor do seguro. Vote no PT. O PT cuida. Na hora do vamos ver, quem defende você é o PT. Sindicatos criticaram a intenção do governo petista. Em nota conjunta, as centrais sindicais reclamaram por não terem sido convidadas a opinar sobre o que classificam como uma nova ameaça de retirada de direitos. Vote no PT. E aí, Pilton, e essa manobra para pegar dinheiro do trabalhador, hein? Como é que será que é classificada de acordo com essa nova fórmula? O PT tem o que se chama de perdularismo patológico. Eles são doentes, eles gastam sem parar. E você vê que está tendo aumento da arrecadação, até por conta da inflação também. E mesmo assim o governo vai lá e gasta mais. São 15 meses ou quase 16 meses já de déficit nominal contínuo. E por que eu estou dizendo isso daqui? Quando você tem déficit nominal e você está excluindo a conta dos juros, é porque é justamente onde você consegue economizar para pagar o tamanho da dívida que você não para de acumular, que no caso do PT, só nos últimos 15 meses é 1 trilhão 111 bilhões. Vote no PT, o PT cuida. Na hora do vamos ver, quem defende você é o PT.